onde estamos, Maria? Hoje estamos em Americana. Mais precisamente na Casa Herman, ou no Casarão Herman. Foi, como que é? Editor, por favor, coloque aplausos e tudo que tem direito, porque desde que iniciamos este humilde canal, a gente tenta mostrar esse casarão e contar essa história para vocês. 2 anos. É isso mesmo. Datado do ano de 1900, a construção começou em 1909 e hoje vamos mostrar tudo para vocês, é isso? Tudinho, tudinho nós vamos mostrar. Gente, prepara a pipoca, prepara a groselha, deixa no jeito, porque, meu amigo, o que tem lá dentro, vocês vão ficar bobo de ver. Mas deixa eu falar, precisa de um balde extra, eu acho. Precisa? Porque é muito grande, vocês não têm ideia. Bora lá? Vamos conhecer? Bora lá então, valeu! Começamos aqui, galera, dá uma olhada neste casarão, gente, 1909. E eu já gosto de filmar um casarão quando ele começa assim, ó. Quando tem um caramelo ali tomando conta, posturado. Olha esse caramelo, gente. Dá uma olhada aqui. Então, claro que a gente vai começar esse vídeo contando um pouquinho da história desse casarão. Tô aqui com o Fernando, que ele é responsável pela comunicação do projeto de restauro do casarão. Mas eu queria, Fernando, que você primeiro contasse um pouquinho da história geral desse casarão. Geisa, esse casarão não é simplesmente um casarão. Esse é um lugar que vem de um contexto muito interessante, tá? Porque ele começa lá no final dos anos 1800, na fazenda do Salto Grande, né? Aí no meio a gente tem a Guerra da Secessão, a gente tem os ingleses buscando algodão para fazer tecido. E vem os alemães juntos, é muito bacana. Existe um bairro no entorno que se chama Carioba. Carioba. Né? Carioba, em tupi-guarani, significa pano branco. Pano branco. Pano Eu não sabia branco. Disso. E como o tecido de algodão era processado aqui nas indústrias de Carioba, surgiu esse nome, né? Pelos habitantes locais, pelos índios, Carioba, pano branco. E ficou, né? Até hoje, que marca aí a presença. Então, no começo dos anos 1900, os Miller vieram da Alemanha e começaram a construir a tecelagem, construir o processo industrial. Por quê? Para aproveitar esse algodão todo que a gente tinha aqui da fazenda do Salto Grande. Então, eles vieram, começaram a construir as tecelagens, as indústrias, começaram a construir a casa. Essa casa, a Casa Herman Miller, ela começou a ser construída mais ou menos 1890, no comecinho dos anos 1900. Ela passou por várias fases de construção, ela começou pequena, depois ela foi ampliada, né? E serviu como base para a família Miller ter as indústrias de tecido. Né? Tanto que aqui em Carioba a gente tem a primeira hidrelétrica do Brasil, que vocês já estão mostrando ou vão mostrar. E nós também temos o primeiro asfalto do Brasil, foi feito aqui em Carioba. Então, o processo industrial de Americana começou aqui? Sim, com toda certeza. O processo industrial de Americana, que é muito famosa pelas suas indústrias têxteis, né, conhecida como Princesa Tecelã, começou aqui em Carioba. E eu até ouso dizer que Carioba foi o início da industrialização do interior do estado de São Paulo. E de lá para cá, então, a casa já passou por muitos outros proprietários e em algum momento ela foi tombada. Exatamente, Geisa. Ela começou com os Miller, depois ela foi comprada pelo JJ Abdala, que era um empresário, né, que tinha muito, comprou a fazenda Salto Grande também, e tinha outros negócios têxteis aqui na cidade. E futuramente, né, o tempo foi passando e a prefeitura tombou a casa, né, virou patrimônio histórico municipal. Hoje a Casa Herman é tombada pelo CONDEFAM, que é o Conselho de Patrimônio de Americana, e pelo CONDEFAD, que é do estado de São Paulo. Né? E ela também passou já por alguns restauros, né? Alguns processos de restauro. Nenhum tão grande quanto esse que a gente está passando agora. Né? Ela teve algumas reformas e tal. E agora a iniciativa do nosso grupo é essa, é restaurar totalmente
de acordo com ela, com que ela foi construída há 110, 115 anos atrás. E vai ficar bonita, hein? É, então, gente, o que vocês vão ver hoje é o início de um sonho. Exato. Eles já fizeram uma primeira fase, né, do processo aí de restauro. Eles já estão com uma segunda fase em andamento. E quando estiver tudo prontinho, eles prometeram que deixam a gente voltar aqui para mostrar para vocês. Mas hoje a gente vai mostrar para vocês como está essa casa e tudo que eles pretendem fazer no restauro desse casarão maravilhoso e histórico aqui de Americana. Vamos lá? Bora lá! Então esse é o famoso casarão Herman Miller. E que arquitetura maravilhosa, gente. Depois tem uma piscina lá no fundo que também vai ser restaurada, eu vou mostrar para vocês, certo? Mas olha isso aqui. Franciele, mede aquela porta ali para nós. Gente, olha a porta. Olha aqui. Gigante, gigante. Esse lugar aqui do lado de dentro é maravilhoso. E o curioso, aqui de onde vocês estão vendo, ó, nós estamos aqui em Americana. Esse rio que é o rio Piracicaba, do lado de lá, aquela empresa onde está o chaminé, é Limeira. É grudadinho. Grudado bem, nós estamos bem na divisa da cidade. Que casarão, gente. Vocês vão ver o tamanho dele. Bora entrar lá, Franciele? Bora lá. Eu vou precisar de luz, hein? Olha o tamanho. Imagina que isso aqui era uma sala, gente. Olha o tamanho dessa sala. E olha que particular isso. Uma coisa... Eu acho que eu não lembro de ter visto um forro, porque lá em cima tem um piso também feito desse jeito. E olha que o casarão é de 1900, hein? Olha que construção luxuosa. Dá uma olhada nessa visão que tem aqui, gente. Olha aqui. Tamanho. Janelão é que não falta. Hein? Janelão é que não falta aqui, ó. E daqui eu quero mostrar um ambiente e depois nós vamos chamar o arquiteto para andar junto com a gente aqui. Dá uma olhada nesse ambiente, Franciele, despia isso aqui, ó. Olha isso aqui. Filmar bem devagarzinho para vocês verem. E eu quero mostrar para vocês o que que tem depois do janelão. Ainda tem alguns móveis aqui dentro. Olha o que eu vi aqui, Franciele, que joia. Uma vitrola? Olha. É, ó. Olha, uma vitrola aqui, ó. Gente, não podemos pôr a mão em nada aqui, tá? Ó, olha isso aqui. Olha o teto disso, gente. Olha o teto. Pensa no último luxo da época. Eu vou mostrar pra vocês aquele ambiente lá. E olha o curioso aqui, Franciele. Olha aqui, o janelão, janelão, janelão. Tamo indo aqui. Olha o que tem do lado de lá, meu amigo. Olha isso. Então o casarão ele fica entre dois rios, é isso, né, Maria? As margens do rio. Ali fica o rio Quilombo e na nossa costa... Rio Piracicaba. O rio Piracicaba. Isso. Olha essa porta. Olha isso aqui, gente, ó. Você acha que era luxuoso isso, não? E tudo isso aqui são coisas alemãs, Franciele, é isso? É, eles eram alemães, né? E a arquitetura é bem europeia, né? Olha esse ambiente, meu amigo. Veja isso aqui, ó. Largura dessa parede, ó. Entra aqui, Franciele, pra você ver uma coisa, ó. De como é hoje, olha esse ambiente. Clareia muito pra mim, muito. Olha esse ambiente. Vou girando pra vocês verem aqui, ó. Olha aquele armário de canto, Franciele. O Alberto estava me mostrando, você vai mostrar bem devagarzinho aí pro pessoal. No final eu vou mostrar uma foto pra vocês que tem ali na parede. Então olha com bastante riqueza de detalhes que depois eu vou mostrar como era, né? É, até esse armário ele já foi mudado ao longo dos anos, né? Vem ver aqui um detalhe, marido. Olha esse entalhe. Deixa eu ver. Você tá de brincadeira. É no ferro? Não, é na madeira. É na madeira. Olha isso. Do lado de lá, marido, ficava a sala da lareira. Então,
A lareira. Nossa, que parece um guichê, tá vendo? Que legal isso. É verdade, a lareira ficava ali, ó, naquele canto. Olha o piso hidráulico, o ladrilho hidráulico e a lareira aqui no canto, é isso? Aqui, ó. A marca da lareira. E aqui a visão pro rio de novo. Isso. Agora eu quero chamar a atenção para vocês de um detalhe aqui. Olha aqui dentro com os móveis. E ó, vocês, deixa eu melhorar a iluminação aí para vocês. Observem os detalhes. Aquele medalhão que eu mostrei para vocês, aqui, ele, né, tinha em todas as portas. Ah, ele tinha as quatro. São quatro portas. E não tem mais. E o canto, ele tinha um vidro, ele tinha vários detalhes que não existem mais. Nossa, que maravilhoso. Nossa, clarei aquilo lá de novo. Agora, gente, eu fechei a porta. Eu fechei a porta para vocês verem que você parece que está isolado aqui dentro. Ó. Você não sabe mais onde é a porta. É, né? Aqui era a biblioteca, né, deles. Mas olha que interessante. Silêncio aqui dentro. Eu... Olha para vocês verem. Ó. Dá a impressão que você está trancado aqui dentro e não tem a saída mais. Né? E a gente tá, o arquiteto estava me contando... que o serviço que foi feito aqui, né? Você pode ver quase um 3D na madeira. Isso aqui, muito, né? Muito, muito... diferenciado, né? E para ter, por exemplo, um cômodo com móveis planejados como esse aqui, é porque realmente a casa tinha muito luxo, gente. Maravilhoso esse ambiente, gente. Maravilhoso. E olha que legal. Fica como se fosse uma passagem secreta. Olha aqui, ó. Aí você abre a porta, ó. E tem esse outro ambiente desenhado. E hoje, gente, a gente tem um presente. Vamos ser acompanhados pelo Albert Streb, que é um arquiteto especializado em restauração. Ele é o responsável pelo projeto de restauro aqui do casarão. E ele vai mostrar todos os detalhes dessa joia preciosa pra gente. Exatamente, uma joia preciosa do início do século passado, né? Uhum. Que resistiu ao tempo, resistiu a... as adaptações da vida moderna, e a gente apostou aqui para fazer restauração, para adequar, né, essa restauração, para dar um uso para a casa, para reviver os anos primeiros de fundação de Americana, né? Então aqui tem muita história, muita informação, né, que não se perdeu no tempo, e isso tudo é bom a gente reviver. Mesmo sendo uma casa centenária, a gente estava conversando, você me falou que a estrutura dela é muito boa, né? É, a estrutura, ela foi construída, teve várias fases, teve uma casa embrião, né? Uhum. E ela foi bem construída em termos de fundação, depois foi crescendo. Uhum. E a parte dos fundos é que houve um crescimento depois, onde houve um recalque nas fundações. Uhum. E esse recalque, ele está estabilizado. Uhum. Então, mas a gente quer garantir essa estabilização, vamos fazer um reforço de fundação. Existe um relatório que foi feito pela prefeitura, por um engenheiro, uhum, civil de fundação, e sugeriu um reforço para garantir, né? Sim. Tanto que quando a gente descer lá no porão, você vai ver as trincas que tem lá. Você mas vai essa casa tem pedindo. Porão, é isso? Tem porão. Eu não sabia disso. Ela tem porão, que a gente chama de subsolo, uhum, e além do subsolo, ela tem também uma adega. Então vamos conhecer aqui. Que é lá a parte externa da casa. Quer, né, dizer que ela tem uma adega e tem um subsolo, então é isso? Na adega só tem uma coisa, não tem vinho. Realmente, se tiver vários vinhos. Lá, né? Então mas vamos é lá. Interessante. Vamos cômodo por cômodo mostrando as curiosidades desse casarão. Vamos lá? Essa sala era o quê? Essa sala era uma sala, assim, após as refeições, não. Que não poderiam ser feitas as refeições, mas a gente tem a ideia que seria a sala de jantar, seria do lado direito, onde nós temos essa porta que dá para a sala, uhum, de jantar, e depois do jantar as pessoas viriam para essa sala, né, uhum, onde degustariam um licor, um charuto, uhum, um espumante, onde ela é mais arejada, mais alta, uhum, então tem isso. E do lado esquerdo que nós temos duas portas, a primeira porta significa... daria para a biblioteca, como se a pessoa estivesse aqui nessa sala, esse aqui, né, pegaria um livro e ia ler na biblioteca, e a outra sala seria a sala de lareira, uhum, né, onde eu vejo que ela é uma sala com uma porta envidraçada, no piso marca realmente onde teria o espaço da lareira. Lá na frente, né? Né? Então até no teto aqui já foi revestido, olha lá. Mas possivelmente tem a parte de onde saía a chaminé, né? E aí ela faz uma ligação, né, da sala de lareira com a sala, de sala de leitura ou biblioteca. Entendi. E aqui era uma sala onde
tem um conforto melhor, né? Uhum. Então ela tem essa ligação com a entrada da sala principal, né? Até uma porta de correr para não ocupar. Quanto à decoração, não era essa decoração das paredes, né? A madeira sim, o fogo sim, o teto sim, mas aqui era uma cor mais, né? Um ocre, né? Onde aqui nós embaixo. Temos aqui, ó. O reboco, depois teve um ocre, vamos dizer assim, né? Certo. E depois passou para ser verde. Passou verde. Aí depois, com o restauro, outros restauros, interferências que tiveram, foi colocado esse papel, né? Esse revestimento, desculpa. Uhum. Então, vamos para os outros cômodos. Bom. Essa já é a área mais íntima da casa ou não? Não, essa aqui é a área social de entrada. Uhum. Né? A casa possuía duas entradas principais. Uma aqui nesse corredor, onde tem esse balcão, aqui, né? Uhum. E uma entrada aqui à esquerda. Sim, por onde nós entramos. Nós entramos, que seria assim a parte social mais da família em si. Sim. Tá? Uhum. Essa entrada aqui seria para visitante. Uma entrada aqui, que é uma entrada, um hall social, né? Sim. Até hoje, né? E essa aqui não era um próximo. É, então aqui você tinha. Tinha um portão que nós fumamos do lado de fora. Então aqui você entrava, as pessoas dirigiam-se aqui para a sala de entrada, né? E também do lado de lá tem uma parte íntima, né? Que seria a parte mais íntima do casarão, né? Em frente aqui nós teríamos a parte também. Você vê que tem várias portas. Nossa, né? Olha a altura do pé direito. Aqui uma escada que vai lá para o porão ou subsolo, né? Certo. Que vai da parte serviçal. Aqui do lado direito nós temos uma porta que também dá para a biblioteca. Ah, então, por exemplo, legal. Se a pessoa quisesse sair, ela, em vez de sair por lá, poderia sair por aqui, né? Então, para vocês entenderem, lembra a biblioteca que a gente mostrou, que tinha salinha de lareira e tal? Tem um acesso. Tem se, uma por outra exemplo, porta para ele quisesse receber alguém aqui na biblioteca. Sim. Que não era muito íntimo da casa, entrava por aqui. Exatamente. Aí você teria aqui a escada que vai lá para o subsolo. Essa escada aqui, gente. Fica aí. Se você ficar até o final do vídeo, a gente vai descer lá para o subsolo. Certo? E aqui nós teríamos como se fosse a parte de banheiros. Certo, né? Certo. Então nós tínhamos aqui, eles aproveitaram para fazer uma pia externa, né? Certo. Para ver. E aqui a parte onde nós teríamos o banheiro com um vaso sanitário. Tinha aqui, a pia ficava ali e aqui ficava o bidê. Entendi. A pia ficava do lado de fora. Ah. Ela não ficava dentro da coisa. Entendi. Né? E esse banheiro aqui, ele dava uma ligação para um outro banheiro. Que era o banheiro. Puxa, olha, né? O tamanho desse banheiro, gente. Do casal, né? Com banheira, né? Olha só. Uma banheira. Uma sala de banho, né? Uma sala de banho e ainda com característica que tínhamos uma varanda externa. Gente, olha o tamanho que era esse banheiro. E aqui, ó, uma área externa. Uma área externa que a pessoa vinha a parte. Com visão pro rio. Que maravilhoso, hein? Dava para tomar um solzinho, voltar na banheira. Então, imagina isso aqui inteirinho restaurado, gente. Aí que a nossa restauração, essa parte molhada da casa, a gente está propondo essa parte toda fazer uma parte nova. Uhum. Tá? Nós apresentamos um projeto para o Conselho do Patrimônio de Americana. Uhum. Né? Então nós vamos pegar todos esses banheiros aqui, fazer um banheiro masculino, um banheiro feminino, uhum. Um banheiro, lógico, para pessoas com necessidades especiais. E esse aqui vai ser para pessoas com necessidades especiais e aqui também um fraldário, né? Sim, entendi. Porque a casa, todo esse restauro visa voltar a receber pessoas. Exatamente. Então vocês precisam adequar. Até a gente vê casas antigas, restauradas, tudo, que essa parte de higiene, ela é atualizada. Ela tem sim, que... claro, sim. Então nós temos que fazer toda a parte de esgoto, sim. Toda a água fria, água quente, né? Tem assim, olha, vocês podem, vamos usar essa banheira? Não, essa banheira a gente não vai usar mais, né? Uma porque, tanto no estado quanto no município, foi tombado apenas a volumetria, as fachadas. Então ela te dá liberdade, no grau de tombamento, de você interir dentro da casa e adequar para o uso. Entendi. Tá? Sem perder as características, lógico. Por exemplo, aqui, a janela. Vamos diminuir a janela? Não, a gente vai manter a tua janela porque as janelas fazem parte da fachada. Entendi. Né? Então nós temos que manter. Entendi. Né? Que nem nesse cômodo aqui. Acredita que aqui poderia ser um quarto, né? Então quer dizer, você vê, olha o tamanho da janela. Então? Né? Um quarto, olha o tamanho da porta. Por quê?
Nós não tínhamos grande iluminação. Uhum. A iluminação tinha que ser natural. A ventilação também. A ventilação, né? Então nós tínhamos esse quarto aqui, né? Não sei se aqui, talvez seja o quarto, e aqui um outro quarto. Um quarto, né? Do lado aqui já. Né? Olha o tamanho. Aqui, do... sim, onde assim seria, talvez no quarto do casal, uhum, que ela tem ligação com o banheiro. Entendi. Né? Então você vê as janelas, o né? Janelão, bem grande, né? Bem iluminadas, bem ventiladas, né? Então aqui você vê assim, um quarto de casal, esse aqui tem mais de 20 metros quadrados, acredito. Sim, né? Com certeza tem. Então, quer dizer, e tem um acesso... E tem a ligação com a sala de banho. Sala de banho, uhum, né? Então era tudo isso que a pessoa fazia, né? Uhum. O acervo desse quarto explica um pouco da história do casarão, né? Ao longo, né, do tempo, o casarão foi sendo utilizado como casa de cultura, isso, né? Quando ele foi tombado pela prefeitura, aqui foi por muito tempo a casa de cultura, né? Sim, de Americana. Sim. Então, se vocês verem aí, tem muitos livros. Ainda tem o acervo da biblioteca aqui ainda. Tem o acervo da Casa de Cultura, né? Tem o acervo da Casa de Cultura, as pessoas da escola vêm fazer visita, pesquisa, né? Não tem a facilidade hoje como tem na internet. Exatamente. É verdade. Né? E passando pela sala de novo... Voltando na balde de entrada, para a gente ir agora para... Na balde de entrada. Aqui nós temos do lado direito uma saleta, que possivelmente... Era uma sala de recepção, talvez uma sala de espera, uhum, né? A pessoa espera assim, um pouco mais reservado, até uma coisa. Essa parte aqui também é uma parte que foi mais uma evolução da casa também, uhum, tá? Então, nós temos aqui a parte de cozinha, uma parte que, da escada que leva para... Nossa, que bonito! Para o interior, para o observatório. Então aqui nós temos, já que já começa a parte da cozinha. Então isso aqui é um armário da época, onde a gente guardava a louça, uhum, guardava os talheres, né, roupa de mesa, essa uhum, parte toda, né, que dá ligação para lá. Essa sala de jantar. Entendi. E tem uma ligação com a outra sala que nós vimos, aquela sala. É tudo interligado, um por dentro, os cômodos aí. Exatamente, né? E todas elas, aqui, a maioria tem entrada e saída, sim, né? Exatamente, porque ela não misturava, vamos dizer assim, o serviçal com a visita ou com a uhum, casa, né? Cada um tinha o seu cômodo. Sim. Então aqui a escada que leva o pavimento superior e a almirante também, o observatório. Gente, dá uma olhada nessa aqui escada. Aqui nessa parte nós temos, né, a cozinha, vamos botar aqui, a cozinha, né? Então a cozinha ela está dividida em duas partes, né? Aqui seria uma parte de receber, a preparar para atender, né? Então temos a pia, nós temos armários da época que guardava os mantimentos, né? Seria a dispensa, né? Uhum. Né? E também uma escada que desce para o pavimento do subsolo, porão, que era a parte íntima da casa. E olha aqui, gente, a escada que desce para o subsolo. Que só vai ver quem ficar até o final. Se ficar até o final do vídeo, nós vamos descer lá. É. E do lado direito aqui, ó, parece que tem mais uma cozinha. Tem mais, aqui realmente era a cozinha, que a gente fazia a preparação, tinha fogão, geladeira, às vezes a parte mais de preparo, mais suja, uhum, do serviço da casa, né? Então era que tinha aqui, e do lado aqui também, que tem essa cortina, era a dispensa, né? Dos materiais, aqui era principalmente um quarto, sim, né? Sim, sim. Olha então, a mãe você da dispensa. Tinha que ter lugar para armazenar, sim, né, os produtos, né? Porque não tinha, né, mercado fácil, pouco fácil, então o armazenamento de mantimentos era muito maior grande, né? Do que exatamente, a gente tem hoje, né? E tudo, você vê, tudo com janelas grandes, isso, né? Para entrar claridade, ventilação. Ventilação. Tudo essa parte toda, né? Clareia para mim essa escada, que eu quero filmar essa escada. O pessoal adora isso aqui, ó. Né? Porque a escada realmente, do jeito que foi trabalhada a madeira, a pessoa que trabalhou, são olha coisas ricas, né? Às vezes ficou esse corrimão, esse detalhe aqui do corrimão. Isso tudo, né, foi feito realmente por um profissional. O tamanho, né, desse pilar. Muito. Olha lá, então, gente. O tamanho, olha, então, a madeira está ainda aqui original, então foi uma madeira que não deu cupim. Uhum. Né, então, impressionante, com 100 anos não tem um cupim, né? Exatamente. É impressionante. Que isso? Né? O quê? Isso. Essa aqui. Olha isso. Isso possivelmente, né? Olha, eles acharam, gente. Isso aqui foi feito, possivelmente, para mostrar como é que era feita a estrutura da casa. Né? Então você vê, né? Isso a gente entende assim, mas não quer dizer que não seja um cofre, né? Os tijolos bem grandes, né?
Parece um cofre, olha só. Então já emenda com uma outra pergunta que eu ia te fazer. A casa é de tijolo. A casa é de tijolo. Tá. Tá. Era uma casa pequena que, conforme foi passando o tempo, a família foi aumentando. É isso, né? Isso. E aí, pois nossa, aí vem, tamanho. Vem a família, os filhos nascem, crescem, então tinha de morar todo junto, o hábito de morar junto. Pequeno entre aspas, né? Ela já era grande. É. E aqui em cima, então, criou-se uma outra casa, né? Que seria um apartamento bom, né? Então, nós temos... Olha pra vocês verem que vinha fundos, né? Bem, áreas bem ventiladas, né? Com essa janela que dá para a parte de baixo do telhado, né? Ainda entra alguma coisa. Impressionante o tamanho, né? Quarto, né? Que hoje virou acervo, mas eram tudo quartos, né? Então você vê que um quarto aqui, ó. A temperatura aqui também aumenta. Então, janelas, a temperatura é. Por quê? A casa, ela acredita-se que foi montada justamente com a frente sul, que a frente sul é uma casa mais fria. Se você montar a casa com a frente norte, ela vai ser mais quente. E como eles eram de origem europeia, eles tinham mais a tendência ao clima frio do que o clima temperado, né? Então se vê aqui, essa parte inclinada é o telhado que você via, né? Olha as portas aqui dentro. São fotos. Mas essa foto aqui tem uma coisa curiosa. Essa aqui já é uma foto já com a segunda ampliação da casa, né? Mas olhem a cúpula. Essa cúpula não existe mais, era, né? É redonda, né? Agora ela é quadrada. Agora, aí depois, quando fizeram o segundo pavimento aqui, né? E aí ela virou de forma retangular. Aqui a gente tem a ideia realmente. Aqui é a casa embrião, né? Essa foi a casa original. A primeira construção. Foi em 1909 e depois foi crescendo. Então, aqui já foi a alteração da última modificação, onde a cúpula virou, criou-se o segundo pavimento e tirou-se a cúpula e levou-se de forma quadrada lá para cima. Mas esse mirante, ele é no mesmo lugar que era Sim, a cúpula? Sim, só que ele era um pouquinho mais baixo, né? Aí depois eles fizeram mais alto. E aqui tem dois banheiros aqui em cima, gente, ó. Dá uma olhada. Olha os pisos no chão ainda. Como aqui foi um acréscimo, então o banheiro aqui já ficou um pouquinho mais bem definido. Ficou um banheiro, como se a gente chamasse hoje de lavabo, né? E o outro ficou um banheiro onde tem... Para tomar banho. Vamos fazer o box, esse piso ladrilho hidráulico, né? Azulejo, que a gente chama que é uma barra impermeável, até mais ou menos um metro e pouco de altura, né? Espera um pouco, gente, que tem um detalhe aqui, ó. Não sei se passou despercebido para vocês aí, eu vou mostrar uma coisa. Olha o que tem nesse casarão. Olha a inclinação dessa escada. E lá em cima nós vamos para onde? Para o mirante, meu Deus. A cúpula que a gente estava mostrando para vocês, nós vamos lá. Vamos subir lá? Vamos lá. Olha isso, filho. E olha o que tem aqui, Francine. Olha aqui. Isso é curioso, e nós nunca filmamos em nenhum vídeo, as caixas d'água de ferro para água quente. Essas caixas d'água de ferro eram parte, tem água fria e para água quente. Então eles utilizavam, né, para armazenar, porque na época não tinha caixa de PVC, plástico, fibrocimento, eram feitas caixas metálicas, né? E olha aqui, ó. Para o mirante ainda tem mais uma aqui, não é assim também que vai chegando. É um mirante. Vocês estão preparados para isso? Mirante tem que estar no alto, meu marido. Então, meu amigo, casa de alemão sempre tem esse mirante no teto. Olha lá embaixo. O rio. Que espetáculo. Aqui é bem quente, né, Alberto? Aqui tem uma visão 360 graus, então nós temos uma insolação muito boa. Olha o tamanho do mirante, vou encostar bem no cantinho que vocês vão ver, ó. Olha aqui. Que é essa cúpula que vocês estão vendo do drone aí, ó. Dá uma olhada aí, ó. Ó, estamos na cozinha agora. Lembra da escadaria? Vamos lá? Tá pago hoje, hein? Tá pago. Vai andando, hein? Ladrilho hidráulico no chão. E olha que interessante isso aqui. Do mesmo jeito que você... Isso aqui,
Isso aqui eu queria mostrar. Vou desviar da abelha ali, ó. Isso aqui, gente, ó, tem sabe onde? No casarão de Araraquara. Essa mesma ferragem, esse mesmo desenho. E aquele coronel de lá era descendente de alemão. Então, você vê que esse desenho dessa grade metálica, ela não tem solda. Ela é toda arrebitada. Ah. Porque na época que ela foi feita, não existia solda. Entendi. É tudo arrebitado. Então, se você assistiu o vídeo de Itapira, vocês vão ver daquele casarão que também era do alemão, que tem esse mesmo trabalho aqui, manual, não tem solda nenhuma, é tudo manual, certo? Então ela tem uma parte menor para lá, para a direita, e aqui a parte de... Gente, olha o tamanho de disso. De lavanderia, aqui, né? Gente, seria a lavanderia da casa. Né? Olha isso aqui, a lavanderia que ele está falando, dá uma olhada nisso aqui, ó. Esse povo tinha roupa para lavar, vou falar a verdade. Aquelas conchas de linho, aquelas conchas de linho. Uma passagem enorme aqui, ó. Aqui é a parte que dá a parte externa, onde é a casa do caseiro. Ah, tem uma casa do caseiro aqui no fundo, olha lá, gente, ó. Depois eu mostro lá por fora pra vocês. Aqui tem uma outra parte. Aqui é a parte também. Continua bastante serviçado, gente, tem banheiro para ele. Gente, isso tudo é no subsolo, gente. Banheiro. Então, tinha várias... Né? Olha o tamanho. Só pra gente mostrar o tamanho disso aqui, ó. Porque é lógico que isso foi se readequando conforme isso. O uso da casa, né? É, exatamente. Ó, filmamos lá para vocês. Passamos pela grade de novo. Aqui, ó, uma outra entrada. Olha a largura dessa parede, meu amigo. É. Olha aqui já são paredes de estruturais, né, do prédio, então, porque elas são bem largas, entendi, né? Entendi. E aqui nós vamos entrar agora embaixo do piso da sala principal, uhum, né? Onde acredito que foi aproveitando o tempo. Isso aqui será que servia para guardar alimento, será? Acho que não, acho que guardava assim coisa da casa em si, né? Móveis, trazia, trocava os móveis, porque vamos falar assim, 100, 120 anos atrás, você certo. Não tinha, vinha tudo da Europa, você não tinha, comprava na esquina como você tem hoje, sim, né, no shopping, você tinha que ter lugar para estocar alguma coisa, algum móvel, talvez até mesmo ferramentas que eles usavam na casa, né? Então eles iam guardando aqui. E aqui você vê essas aberturas são... As estruturas. É, a parte para ver debaixo do assoalho da casa. Entendi. Né? Então, quer dizer... Você vê que servia de ventilação também, para não subir a umidade. Ah, e servia como ventilação, lá dá para ver a estrutura da casa. Olha aqui. Então, ó, você vê aqui, só para vocês entenderem, ó, a estrutura. Aqui, ali você vê a estrutura do piso. Então aqui dá para ver bem, depois não esqueci de mostrar, mas a madeira clara e a madeira escura. Ah, dá para ver. Que era a ripa. Entendi. Né? Aqui, entendi. Aqui é realmente a natureza. Então você vê como são madeiras... Sem verniz, sem nada. Sem ali, nada, né? E resistente até. Resistente ainda, né? Hein? Olha o tamanho disso aqui, gente. Só para vocês entenderem, ó. Olha isso aqui. Ali acho que tinha mais uma dispensa para guardar alguma coisa. Dispensa e aqui uma escadinha. Não contente, desce mais um pouco. E aqui possivelmente também foi de uma outra parte também que deve ter sido ampliada na casa. É, e você vai falar assim, ah, mas tem mais um buraquinho. Olha isso aqui, jovem. E aqui, olha isso aqui. Também tem uma outra escada que liga... Ah, tem uma outra escada aqui? Uma outra escada que liga com a parte de entrada da casa. Que será que é onde as empregadas subiam para limpar as coisas? É, isso? Exatamente. Então, talvez em vez de circular por cima... Passava por aqui. Passava, em vez de trazer a roupa de cama, passar pela sala, tudo, já descia nessa escada e já ia para o tanque. Entendi. Né? Não tinha ligação com... E aqui a gente vê... Olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Muito provavelmente a rouparia, né? A roupa de cama, isso. Essa coisa... Armário do trabalho. É. Tá vendo? Olha a profundidade, né? Olha a profundidade disso aqui. É. Estica o braço lá, ó. Ó, o braço do homem, que normalmente é mais com... Olha 70, 80 centímetros. É o sonho de toda dona de casa. Não é? Um armário dele. Gaveta sem trilho, só correndo na madeira. Gente, eu tô falando, né? Do armário, né? Ó. Tudo madeira, é madeira maciça, madeira boa. Alberto, fica aí. Só pro pessoal entender o tamanho desse armário. Gente, ó, clareia lá, Franciele. Olha onde eles estão lá, olha o tamanho do armário. Ó, ele sumiu. Quatro, ele sumiu lá, na foto.
cada porta tem 70 centímetros, mais ou menos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis de 7, 4,20 metros de armário. De armário. E você vê que não se usava a parte de cima do armário. Ah. Porque só se usava quando você tem acesso sem ter escada, sem nada. Uhum. Você poderia guardar alguma coisa, mas não no dia a dia. Então você tinha aqui toda essa... Caramba, o tamanho dessa porta. Essa parte, né? Olha só. Dá olha pra... isso. Dá pra... Gente, dá pra entrar lá dentro, brincando. Umas quatro pessoas, né? Fácil. Né? Dá pra entrar aqui. Olha lá, ó. Gente, olha isso. Ó, olha o tamanho desse armário. Ele tá em pé lá. Pô, ele tem 1,80 m. E essa porta que eu achei curiosa, que a gente até agora não descobriu para que ela serve. Olha que se você sabe, deixa para mim aí nos comentários. Essa porta que nós tentamos descobrir, ficou eu com o Alberto aqui lidando para lá e para cá e não descobrimos por que que tem essa porta aqui, se era para passar um pão, para que que serve? Aonde você olhar, tem passagem, armário e sempre, olha lá, a visão, ó. E lembrando que aqui antigamente era uma floresta, gente, esse rio era límpido. Olha desse lado aqui a quantidade de armário que temos lá no fundo, ó. Olha aqui, ó. Fechado de armário, cristaleira e tudo mais. E aqui, ó, o Alberto estava mostrando pra gente uma trinca que deu devido à estrutura da casa, não é isso? As fundações, houve um recalque das fundações nesse canto aqui, né? Então foi visto para que a beira do rio aqui, né? As margens do rio. A margem do rio até ali, tanto que olha para vocês verem. A visitação não é permitida porque foi tirado todo o guarda-corpo, apodreceu. Então foi feita uma sondagem, uma prospecção no solo pela prefeitura, né? Certo. Um relatório, né? E a gente sente o desnível aqui, né? Clareia para mim. Aí esse recalque está, sim, a gente já está estabilizado. Estabilizou. Muito pouco, então para ter certeza, para consertar essa trinca, nós temos que fazer esse reforço. É, por ser uma construção muito antiga, as estruturas eram muito fortes, né? Então, ainda dá para confiar numa construção. Para tudo, né? Que tem nesse casarão, até que foi pouco. Foi pouco, foi pouco, né? 100 anos, né? E essa aí, parte aqui dos fundos, depois na parte externa vocês vão ver, onde também a fachada dos fundos sofreu mais por causa da umidade e a poluição do rio. Gente, nós vamos subir. Cozinha. Pela escadinha que as empregadas subiam, pra vocês terem ideia, descemos por outra e vamos subir por essa, pra vocês terem ideia. Ó, olha pra vocês verem. Tá vendo? E saímos aqui de volta, onde a parte íntima e na biblioteca. Olha que interessante. Olha isso. Os quartos ali, ó. Certo? Olha que legal que o arquiteto estava falando aqui, gente, ó. Ó, a impressão que dá aqui, ó, a madeira é dessa cor. Mas olha aqui, ó. Eles fazendo uma prospecção, olha a madeira com que é. Eles rasparam essa parte de cima aqui, ó. Olha que interessante. Aí e ficou. A parte de cima, a casa toda é desse jeito. Parte, né? Então, assim, a parte mais nobre, assim, você olhando hoje assim como tá, você vê que tem a madeira, mas você não percebe que isso. É uma clara, uma escura, né? Isso. E aí a gente fez essa prospecção para ter certeza. Ó, o que ele tá falando, gente, ó, né? Uma madeira clara, uma madeira escura. O cara teve o cuidado de escolher uma madeira escura e uma clara e colocando aos poucos. Diferentes especificações. E aí um detalhe, você tá vendo o piso, né? Sim. Olha o teto. Poxa vida. Ele tem o mesmo losango que tem no teto, sim. Tem o piso. Ah, que muitas casas antigas, gente, né? Ó, na mesma direção. Olha que interessante. Tem um losango aqui. Na mesma direção tem um losango aqui no teto. Eu nunca vi isso. Nunca vi isso. Olha a simetria e o cuidado que o profissional teve para fazer isso. É. E lá em cima, eu não sei se é uma iluminação. É para iluminação, não é? É para iluminação, porque também daqui não precisa ter ventilação. Sim. Então talvez com a parte elétrica que vem na época, eles colocavam um pouquinho de elétrico. Sim, uma vela, sim. Né? Mas, né? Olha que bacana isso, gente. A gente já olha e já sai lá no quintal de novo. Muito legal esse cômodo. Nesse quarto, gente, olha essa chapeleira aqui, ó. E aqui, ó, um quarto enorme. Certo? Um quarto enorme. E olha do lado de cá, ó. Tem um bay window do lado de lá. Eu também não sabia, nem sabia que existia esse nome. E esses detalhes que a gente tava falando é nessa parte, ó. Então olha aqui o tamanho desse quarto, gente. Então esse quarto tem o banheiro. Que o banheiro é do lado de cá, ó.
o quarto e a bay window. É muito grande. Aqui tem história que esse aqui seria tipo um quarto de música. No caso que ele tem um piso ali, ele tem um degrau ali. Entendi. Então talvez a pessoa ficasse... Quase um palco ali. É, como se fosse um palco. Um tem um banheiro aqui, um sanitário, né? Então talvez uma parte assim mais de apresentação. Entendi agora. Eu digo assim, de talvez um piano, uma coisa menor. Que eu acho que era o piano que tinha ali, né? E essa sala é realmente um pouquinho mais acolhedora que as outras salas, né? Olha, gente, hoje a gente tá com muita gente ajudando a gente pra fazer esse vídeo lindo aqui pra vocês. Então agora eu tô aqui com o Wagner, que é coordenador do projeto de restauro atual aqui. Já houveram outros, mas não nenhum tão minucioso como esse que eles estão fazendo aqui. E essa parte do vídeo é bem importante. Ele quer conversar um pouquinho com a gente, porque eles estão agora numa fase do restauro aqui em que eles estão precisando de parcerias, né? Parcerias com empresas para que isso seja viabilizado, não é isso? Isso, perfeito. É isso, né? É, exatamente. O nosso projeto, tá, ele saiu do PROAC, que é o projeto de governo, é um plano de governo estadual, onde ele destina parte do ICMS das empresas devido, ele dá incentivo para que as empresas possam cooperar, colaborar com a gente, a custo zero. Isso que eu quero deixar bem claro, tá? É custo zero. Se a empresa quiser fechar uma parceria com vocês, aonde que ela tem que procurar? Um telefone? É no Instagram? É aonde? A gente tem um telefone, tá? Que a gente vai deixar aí no vídeo. Certo? Na descrição do vídeo, é isso? Na descrição do vídeo vai ter o telefone dos contatos. Então as empresas podem procurar, o custo zero, tá? Como eu disse, parte do imposto devido ela pode destinar pra gente aqui. E destinar para esse projeto maravilhoso, né? Então, vincular a sua marca, a sua empresa a algo tão grandioso como o restauro desse casarão só vai fazer bem aí para sua empresa. Então, o imposto você já tinha que pagar mesmo, é só destinar uma parte desse imposto para esse projeto, certo? Exatamente, isso aí. O casarão do lado de fora. Esse barulho que vocês estão ouvindo é da usina que tem lá no fundo, não sei se está saindo no... Olha lá onde a gente tava lá, ó. Como chama? No mirante. É. E aqui fora, gente, olha o tamanho que é isso aqui, Franciane. É um complexo, né? É. O Fernando contou pra gente que antigamente tinha até uma vila operária aqui com cinema. Aqui tudo ao redor era bem... Se tiver umas fotos, a gente vai colocar pra vocês aí no vídeo. E o interessante, gente, o Fernando chamou a gente pra cá. Alberto. O Alberto chamou a gente pra cá porque aqui atrás tem um negócio que ele quer mostrar pra nós, isso? Primeiro eu vou mostrar aqui que eu acesso à área de serviço. Certo. Nós tivemos lá por dentro, vimos aqueles tanques revestidos de azulejo, né? Certo. E aqui é o acesso que dava àqueles tanques, né? A pessoa entrava na casa. O lado de fora da lavanderia. O lado de fora da lavanderia, exatamente certo. Isso, né? Então você vinha aqui possivelmente... bem grande, onde estendia, né, a roupa de cama, a roupa pegar sol, né? Era e quintal, né? Para isso tinha, hein? Né? Dá uma olhada lá. Quintal tinha, né? Né? Aqui a casa do caseiro, que a gente tava mostrando para vocês. Né? Né? E aqui, vamos voltar para a parte dos fundos da casa, onde tem lá uma grande surpresa. Isso que tem uma surpresa para nós aí, gente. Fica firme aí. Aqui, galera, aqui, animado. E vai descendo, cara. A escada que não raba mais nesse mundo aqui, tem aqui, ó. Olha lá, o caramelo posturadão, mascando um ossão, ó. E olha os galão. Galo índio aí, rapaz. Esse bicho é brabo, bicho. Vamos lá. Aqui, outra parte. Aqui, fundo da subsolo, né? Gente, a estrutura do casarão aqui, o que eles estão falando, ó. Olha, a gente tava. A lavanderia é lá. Olha isso aqui. Olha aqui os tanques, ó. Que a gente filmou pra vocês. E olha que interessante aqui embaixo, ó. Num porão gigante. Como o terreno aqui é acidentado, aqui embaixo tem uma adega. Uma adega aqui. Olha isso aí. Que foi feita depois, né? Olha um monte de vinho lá dentro ainda, gente. Agora nós estamos aqui no fundo do casarão, que dá acesso ao... as margens do rio. Olha a altura que é o cara. Agora vocês vão entender o que eu tava falando lá, ó. Olha a altura que é. Eu nem sei falar quantos pisos tem. Então, sabe o que tá parecendo? O casarão do Jô. Porque ele é feito num terreno acidentado, gente. Imagina lá. A rua é lá. Ela vem acidentando até chegar na beira do rio, eles foram construindo.
Então é escadaria para todo lado, é cômodo para todo lado, e todas as vidraças da janela do quarto também são viradas pro rio. E olha lá o aquele lá, são dois quartos lá em cima, e ainda o mirante tá em cima lá ainda. Tá lá em cima ainda. Olha que lugar, gente. Olha que curioso, Marisa. Ah. Tá vendo essa estrutura metálica aqui, ó? Qual estrutura? Ah, aqui no canto? É a sala de banho que sai ali, ó, naquela... Como se fosse uma varanda, né? Da Entendi. Sala de banho. E a visão que eles tinham era essa, gente, ó. Que espetáculo. Olha que espetáculo. Conseguimos abrir a adega, gente. Dá uma olhada nisso aqui. Olha os vinhos aqui ainda, gente. Olha que joia. Olha aqui. Você sabe que as garrafas tem que guardar deitada para preservar o vinho, né? Olha que bacana. Tudo furadinho a parede. E bem geladinho aqui. Muito gelado. A temperatura certa. Muito gelado. Temperatura certa. Por isso que ela foi na parte de baixo, né? Então saímos do casarão lá, gente, e viemos pra cá. Por quê? Vocês pensam que acabou? Não acabou. Não acabou, porque aqui tem uma piscina... Olha a profundidade das piscinas de antigamente, gente. Isso tem quanto? Tem mais de 2 metros de profundidade, gente. E ela tem um nível só, né? Não tem rasinho. Não. Aqui ou você sabia nadar ou você não sabia. É. Olha que lugar maravilhoso. Olha essas rasinhas em volta. Que coisa, na beira do rio. Mas ela é muito funda. Não, ela tem mais de 2 metros, ó. Vou filmar do lado de lá pra vocês verem a escada. Gente, as plantas que nasceram aqui dentro. Olha a profundidade. Olha, eles estão lá dentro, ó. Olha lá, ó. Encobre com a mão pro alto. Fica os dedinhos pra fora só. E aqui do lado de baixo, olha que interessante. Tem um orquidário. Essa parte azul é um orquidário que eles vão restaurar tudo, meu amigo. Isso aqui vai ficar uma maravilha, hein? Olha isso aqui. Essa árvore aqui, eu não sei que árvore que é essa. Se você sabe, deixa pra mim nos comentários, mas me deixou muito curioso. Cheio de parasita grudado nela, que bonita. E olha que interessante, antes da piscina eles tinham uma caixa d'água apoiada para que a piscina nunca ficasse sem água. Então acabou a água, ou alguma coisa, eles tinham a água para abastecer a piscina. E o detalhe, essa piscina nunca foi usada. Nunca foi usada. Não é curioso isso, gente? Gente, aqui nós estamos no Complexo Carioba, então. Eu tô aqui com o Alberto. Olha onde que nós chegamos. Ele trouxe a gente na barragem, na primeira hidrelétrica do Brasil, que faz parte do Complexo Casarão Herman. Olha aqui, ó. Hoje a água tá poluída, né? Mas imagina que isso aqui é a primeira hidrelétrica construída há 100 e tantos anos atrás. Olha que espetáculo, gente. O volume de água que tá descendo. E onde tem um casarão aí que vocês viram do drone? Onde ele tá lá, ó? Espetáculo, cara. Olha lá o riozinho que passa no fundo da casa, ó. Deu pra ver um pedacinho do drone. E você que na sua cidade tem hidrelétrica aí, ó, ou comporta, que a gente chama, quando eles falam que abriram a comporta, olha o maquinário que abre aqui, ó. Então, por exemplo, lá encheu demais. A barragem tá muito cheia. Eles abrem a comporta e olha lá onde ela desce. Ela tem um outro ladrão. Emenda no rio, vai embora. Isso eu nunca tinha visto. Eu vou ver se eu chego lá na água pra vocês. Pera aí. Olha aqui, a outra comporta, certo? Onde passa a água. Olha o volume de água disso aqui, cara. Impressionante. Impressionante. Olha, tem uma bola ali. Olha lá. Impressionante. Então, esse foi o vídeo de hoje, Franciane. Você tá se fazendo de tonto, né? Por quê? Porque você se explica com as pessoas. Nós não fizemos o final do vídeo lá, nós estamos fazendo aqui em casa, entendeu? É, não? A gente esqueceu de fazer o Mas vídeo. Eu quero dizer pra vocês que eu não gostei desse vídeo, Franciane. Por quê? Eu asmei. E tão bonito que ficou Começou esse vídeo. Começou cedo hoje, gente. Pessoal, a gente
acabou ficando conversando com o pessoal lá, tomando um café e esquecemos de finalizar o vídeo, então estamos finalizando o vídeo agora para vocês. Importante frisar que o processo, né, todo o processo de restauro do casarão é um processo do Estado de São Paulo, está sendo financiado pelo Estado de São Paulo, o PROARC, né, um projeto aí do Estado de São Paulo, e toda o edital, as coisas burocráticas que a gente tem que colocar aqui no vídeo para poder mostrar esse casarão para vocês estarão na descrição, do vídeo. É isso? É isso. Então vamos mandar alguns salves, Marisa. Alguns salves para quem ajudou na gasolina. Vamos lá. Bora lá. Só um minutinho. Tá uma luz forte aqui na cara da gente, tá parecendo um fantasma. Um salve para a Cláudia Cunha. Salve! Na verdade, a família Cunha, o Ismair, a Cláudia, a Vitória e a Maria Elisa. Um salve! Pro Daniel. Salve! Pra Vera Lúcia. Salve! Pro Vitor Buglia, pra Aline Brizola. Salve! Pra Adriane Souza, que é praticamente nossa sócia majoritária desse canal. Salve! Ela sempre ajuda a gente. Casal Ninhar. Salve! William Telly. Salve! Um salve muito especial pro Miguel. Um salve, Miguel! A mãe dele mandou uma mensagem aqui pra gente falando que ele fala poucas palavras porque ele é uma criança muito especial, que ele tem síndrome de Down e autismo, mas que ele faz o barulhinho da nossa música de abertura. Então, ó, Miguel, faz pra ele. Tem. Ó, então se você é galera do bem, deixa aqui nos comentários um salve, Miguel! Salve, um beijo pra você. E um salve mais que especial pra Kayle, pra mãe dela, que são inscritas nossas lá de Americana, que foi quem falou do casarão pra gente, tentou autorização por todos esses anos aí, pra gente poder trazer esse casarão maravilhoso e histórico pra vocês. Um salve pra ela também, né? Um salve. Só que tem um momento reflexão que todo mundo gosta. Coloca aí, editor, momento reflexão. Achei que a gente tinha que se livrar desse momento. Não, ainda não. Ó, veja bem. Eu estava aí assistindo o Discovery Channel esta semana. E estava fazendo uma matéria a respeito das... Como chama? Água-viva. Tinha muita água-viva no mar do Caribe. E uma moça chegou a matar uma água-viva. Aí qual é a reflexão que eu pensei? Me ajuda aí na reflexão. Se você sabe, deixa pra mim nos comentários. Se você mata... Teca não gostou do momento gostou da piada. Se você matar uma água-viva, ela é uma água morta? Ou ela é uma água-viva morta? Ou ela é só uma água? Eu não sei a resposta. Se você sabe, deixa pra mim aqui nos comentários. Nem a cachorra aguenta. Um beijo no coração. Obrigado por assistir até aqui, meu amigo. Valeu, até mais!